novidades. BDS Music. Cavanaia, pô! Para trazer o melhor deste nosso programa Show de Papos aqui, a partir do distrito de Xure, na Vila Municipal de Xure, aqui em Cabo Delgado. Estamos a trazer novidades, novidades bonitas. Estamos aqui a entrar com uma música bonita desse jovem, nosso puto da cidade de Pemba. Estamos a falar de Banawassi Mateus, este que vem diretamente da cidade de Pemba, que faz sucesso. Esse jovem de 2000 está a bater mesmo, está a bater. Está a bater. Nós estamos aqui para trazer-vos novidades. Novidades, nós estamos a trazer novidades, porque sabemos que vocês sempre estão conectados ao nosso canal. Se vocês estão conectados ao nosso canal, temos que trazer coisas bonitas, coisas boas, coisas que vos mexem no final de semana.
coisas que vos faz sentir a vibe aqui no nosso canal, o Repórter TV, a partir do nosso programa Show de Papos. É Show de Papos. Eu vou poder sentar aqui, vou convidar os dois jovens, terei aqui dois convidados de luxo. Nesta primeira parte do nosso programa, vamos convidar primeiro os jovens. Estamos a falar do Eurico Martins, sim, assim que é. O Eurico Martins estará aqui no nosso palco do Show de Papo para poder dar um comentário, apresentar vibes, músicas bonitas. Os jovens de Xure são assim. Jovens de Xure dispensa qualquer apresentação. Então é isso que nós queremos fazer para você, caro telespectador que está conectado ao nosso canal, para que sinta a vibe dos nossos jovens da Vila Municipal de Xure, do Distrito de Xure, da província de Cabo Delgado, porque nós estamos a promover talentos. Esses talentos que nós estamos a fazer a promoção. Nós estamos a vender o peixe dos nossos jovens aqui no nosso programa Show de Papos. Vender show, no Show de Papos, vender peixe dos nossos jovens artistas da praça aqui do nosso, da nossa província de Cabo Delgado. É isso que nós fazemos. Então, caro telespectador, entre no nosso canal do YouTube, escreva sobre Repórter TV, terás a oportunidade de acompanhar tudo que nós partilhamos aqui no nosso programa. Assim que partilhamos coisas bonitas, coisas boas. Temos aqui vários programas que nós apresentamos. Então, se apresentamos vários programas, vocês também são convidados para poder acompanhar os nossos programas, acompanhar as nossas vibes, acompanhar os nossos artistas, os seus talentos. Neste nosso programa de hoje não vamos sair da regra, vamos estrear vídeo dos artistas da praça e também vamos estrear alguns vídeos de alguns artistas da nossa província de Cabo Delgado, porque nós estamos a promover artistas do nosso distrito, artistas das nossas comunidades e artista da nossa província de Cabo Delgado. Nós estamos disponíveis para vender o peixe dos nossos artistas. É isso que nós fazemos aqui como Repórter TV. Então, caro telespectador, não quer falar muita coisa, vou poder aqui chamar o nosso primeiro convidado para estar aqui conosco, mas ele vai entrar mesmo a apresentar sua vibe de música. Então vou poder aqui pedir a realização para colocar a música no ponto do nosso convidado. Estamos a falar do Eurico Martins, este que estará aqui conosco para poder mesmo mostrar a vibe daquilo que é o som da música, aquilo que é a sua, o seu talento, e também aproveitar e vender o peixe, hein? Vai vender a do peixe no nosso canal Repórter TV, caro telespectador, nada mais nada menos. Fique aí ligadíssimo ao nosso canal Repórter TV, através do nosso jovem Eurico Martins, aqui no Show de Papos. Caro telespectador, não desligue os vossos megabytes. Estamos entrando na sua casa. Eurico Martins, o palco é seu, do Show de Papo, aqui na Repórter TV. Eurico Martinho, chuva de carinho, Natura Beats. Mulher macua, ela é linda e muito sexy. Olha como ela é, beleza natural. Ela é a mulher da minha terra. Mulher macua tem muita força e muita energia. Eu gosto do jeito dela, ué. Eu gosto dela, mulher da minha terra. O que te bela, a Tiana ela puaca, yeah. Mulher macua é muito séria e muito sincera. Mulher de respeito e de dignidade, eu gosto dela. Mulher macua da minha terra, é boa pra casar. Mulher macua, ela é linda demais. Mulher macua da minha terra, é boa pra casar. Mulher macua, ela é linda. É boa pra casar. Mulher macua, ela é linda. É linda.
dance on the beat. Mulher Mapua da minha terra é boa pra casar. Mulher Mapua, ela é linda, é linda demais. Mulher Mapua da minha terra é boa pra casar. Mulher Mapua, ela é linda, é linda demais. Mulher Mapua da minha terra é boa pra casar. Mulher Mapua, ela é linda, é linda demais. Mulher Mapua da minha terra é boa pra casar. Mulher Mapua, ela é linda, é linda demais. Obrigado. Boa, eu gostei. Vamos estar conosco sempre. Acreditamos que o show de papo é conversa. Então, se a conversa é para... Se a gente dá a música ali para você apresentar, para vender o peixe, né? Então, estamos aqui para mesmo promover as suas músicas, ouvir o que é que na verdade você é. Então, queríamos saber em poucas palavras, quem é Eurico Martins? Eurico Martins é um jovem muito honesto, sincero e transparente. É um jovem músico da vila do Distrito de Chiuri. Ok, estás aqui no Distrito de Chiuri, é isso? Sim. Há quanto tempo estás na música, Eurico Martins? Assim? Sim, iniciei em 2020, mas desde a minha infância a música... Tenta aumentar a voz, o nosso realizador está dizendo que a voz com aquela vivacidade. Então, olha, sinta-se à vontade, aqui em casa, sinta-se à vontade, sim. Se repita. Pode, eu estava a dizer, quem é Eurico Martins? Sim, Eurico Martins é um jovem muito simples. Ok. É um músico do Distrito de Chiuri. Sim, sim. Ok, há quanto tempo estás na música mesmo, Eurico Martins? Sim. Iniciei 2020. Ok. 2020. Olha, espera aí. Eurico, lembra que eu conheço você, não? Sim, você me conhece, sim. Mas você está dizendo que 2020, eu conheço você. Naquela época, 2018. Aliás, 2007, lembra? Sim, lembro. Então você começou há muito tempo, tem que falar a partir de lá. Eu estou a dizer, há quanto tempo estás a cantar, então? Sim. Sim, Eurico. Sim. Isso. Na verdade, eu para cantar, iniciei 2020. Ok. Mas a seriedade desde, da música. Sim, sim, porque desde eu tinha um sonho. Ok, de cantar. De cantar. Ok. Yeah, até eu tinha um amigo, o Jepa. Ele acabou de morrer. Ok. Faleceu, né? Yeah. Ok. Ele que me fez aprender a cantar. Ok, qual é o nome do seu amigo? Sim, o Mr. Dean. Mr. D. Ah, yeah. O Dinas Pilalão, não é? Ah, Dinas ok. Pilalão, Dinas Pilalão, ok. Já, o Mr. D era um grande jovem mesmo que eu posso bater continência. Aquele jovem fazia músicas bonitas naquele tempo. Eu também fazia parte daquela jovem. Lembra daquele tempo, né? Sim, lembro. Sim, por isso essa veia de conversar convosco, fazer promoção dos vossos talentos, vem desde aquele tempo. Sim. Ok, Eurico. Sim. Estás desde 2020 que estás a levar a sério a música, não é? Sim, fácil. Tens quantas músicas? Tenho uma coisa de 13 músicas. Então, 13 músicas não está a fazer nada, é sério? Deixa alguma coisa, Eurico. Seja lá sincero. 13 músicas bonitas, eu ouvi essa música. Qual é o tema? Mulher, né? Sim, mulher Mapua. Mulher essa música é top. Realização? É, não é? É, essa música é top. Essa música pode bater mesmo o mercado nacional. Com essa música é top. Essa música eu tenho um chapéu. Essa música eu gostei. Eu nunca ouvi, na verdade, sinceramente falando, eu nunca ouvi as suas abordagens à volta da música. Eu fiquei surpreso com essa música. Óbvio. Então, se você está desde 2020 e até agora nunca fez nada, é triste, Eurico. Diz alguma coisa. Nunca participou em nenhum show? Costumo participar. Então, é alguma coisa. Estou a ouvir dos meus colegas realizadores que não estás a mostrar aquela vibe, aquela coisa de... Olha, eu gosto de falar, estás a ver? Aquela força, parece que estás...
Não. Não, eu sou assim, eu sou assim. Ah, és uma timidez, de natureza, né? És tímido, é isso? Eu sou assim. Ok, mas eu peço que fique à vontade, peço que fique à vontade, sinta-se em casa, aqui em casa. Essa aqui é a casa dos nossos artistas de Cabo Delgado, essa é a casa dos artistas de Shure, estamos juntos? Sim. Sinta-se em casa. Sim, é cá pelo espectador, nós estamos aqui com um jovem espetacular. Como vocês ouviram a música dele, Mulher Macua. Você é bonita, Mulher Macua. Você é tudo, então. Se você é tudo Mulher Macua, então pega o seu telemóvel, escreva a Record TV e acompanhe essa nossa entrevista e termina toda ela, porque aqui teremos muitas surpresas. Teremos aqui o próximo convidado é o Dilas. Este jovem faz parte de Natural Label aqui no nosso distrito. Este jovem também é um espetáculo. Ele virá aqui fazer espetáculo com aquilo que concerne a música. Então, caríssimos convidados, aliás, caríssimos telespectadores, vocês são nossos internautas, convidados especiais de cada dos nossos programas. Se você não está conectado, nós não somos nada na Porta de TV, no Show de Papos. Se continuando a nossa conversa, Eurico, eu gostaria de perceber qual o seu maior sonho de música. Você acha que você tem um sonho? Então, qual o maior sonho que você tem na música? O meu sonho maior é de vencer. É de vencer na música? Sim, sim. Mas para você vencer, precisas ter power. Eu não posso sentir essa power na música. Músicas bonitas você tem. Mas precisas ter... músicas precisas bonitas. Mesmo... Tá a ver? Quando estás no ginásio, se você não apresenta charme... Desculpa lá. Estamos juntos? Sim, sim. Ok. Então, Eurico... Eu sei que tens um sonho de vencer na vida, que é cantando música. E nas suas músicas, quais são os temas mais relevantes? Quais são os títulos das suas músicas? Por exemplo, falaste aqui da mulher. Então, eu queria saber de si, se as suas músicas falam só de mulher ou falam também dos homens? As minhas músicas? É. Ou fala tudo? Fala tudo. Fala tudo. Mulher. Homem... Homem, e a próxima música que vais cantar será, levará qual título? Osikin. E essa música de Osikin, qual a cena? Qual a vibe mesmo? O que você quer dizer com essa música? Fala sobre a minha vida. Sua vida, né? Sim. Ok. Eu sei que você está aqui para vender o seu peixe, não é? Para as pessoas saberem e conhecer quem é Eurico Martins. Sim. Um jovem de Shure, com talento, com vibe para vencer a vida. É isso? Sim, sim. Ok. Então, se tens vibe para vencer a vida. Eu tenho o que eu posso dizer? Tenho um desafio para si. Eurico, se colocássemos ali dinheiro para tu levares, se colocássemos ali dinheiro, por exemplo, 10 milhões, e colocássemos ali um estúdio de música, estamos juntos? Sim. E colocássemos ali um emprego para tu trabalhares, estamos ali três coisas, estamos juntos. Sim, sim. Estamos a falar de muito dinheiro ali de lado. Sim. Estamos a falar de um estúdio completo com tudo menos nada. Sim. E depois temos ali um posto de trabalho. Estamos a falar, pode ser um professor, como nós moçambicanos gostamos de trabalhar para o Estado, não é isso? Todo mundo quer trabalhar para o Estado. Não sei. Sim. Se cada telespectador estou a mentir, mas é isso que eu sei, todo mundo quer trabalhar para o Estado. Então, tens ali um emprego para o Estado, tens ali um estúdio profissional com todos os materiais e tens ali muito dinheiro. O que tu escolherias? Eu amo música. Amas música? Sim. E tu escolherias o estúdio de música? Sim, sim. Sim, eu também escolhi, porque eu também gosto de música, eu escolheria, mas para ser sincero, amigo, eu escolheria dinheiro. Desculpa lá, caro telespectador, eu estou a ser sincero. Porque a partir do dinheiro, eu estou a falar a minha parte. Sim, sim. A partir do dinheiro, eu tenho um estúdio profissional. Estamos juntos, né? Sim. Eu terei também o meu posto de emprego. Então, com aquele dinheiro que você vai me entregar, eu já tenho as duas coisas vencidas. Não sei se cada telespectador estou a mentir. Se estou a mentir, escreva aí nos comentários, aí no nosso YouTube, também no Facebook, se estou a mentir. Se estou a mentir, eu. Se você também escolheria a mesma coisa que eu escolhi, ou escolherias o que ele escolheu. Ele tem sonho de ser um artista profissional, então escolheria um estúdio profissional para tornar cada vez mais um Eurico Martins profissional. Em Shure temos muitos artistas, quase enche este nosso estúdio, é pequeno.
para entrar os nossos. Acho que essa toda a casa do nosso estúdio. Podemos encher aqui dos artistas. Estamos juntos, né? Sim. Então, sim. Qual é um dos artistas que é seu preferido? É a minha pergunta. Muito simples, né? É isso, né? Meu preferido, que cantou comigo. Que cantou, que achas que gostaria de cantar? De Shure. Estamos a falar de jovens de Shure. Não estamos a Cines falar de MC. Pemba, Maputo. Não estamos a falar. Não estamos a tratar. Estamos a tratar assunto de Shure primeiro. Cines MC. Como é que é? Cines MC. Cines MC. Sim. Ok, um artista espetacular. Um artista muito talentoso. Muito talentoso. E que gostaria de fazer, quando, acredito, quando fazes um chama-se featuring. Eu não sei bem essa coisa de inglês. É featuring. Uma dupla, é isso, né? Fazer uma dupla com um artista vai sair um uau, é isso? Sim, sim. Ok. Como é que é? Eu nem sei essa coisa de inglês. Ô, caro telespectador, com esse papo que tivemos aqui com Eurico Martins, onde nós queríamos saber qual o artista que ele, na verdade, diz uau quando faz música e ele gostaria de fazer música para sair também uau, vamos a um brevíssimo intervalo. Estás à procura de serviço de decoração, animação e ornamentação do seu evento? A PIAC é a sua solução. Presta serviços de ornamentação, decoração e animação de eventos, fornecimento de comidas com diferentes sabores, salgados, bolos, fornecimento de material de livraria, papelaria e de escritório. Tudo isso aqui em Shure. Está localizado no bairro de Navara, no mercado Vulco Mercadinho, no prédio do primeiro andar, ali na farmácia. Contactos. Eu sou uma... A PIAC, torna o seu evento invejável. In the class, the new Mikey. A nossa história da Eva. Vina Júnior. Adão, pai, onde você está? Estou atrás da árvore. Estou sentindo vergonha. Quem te disse? Quem te falou? Você comeu a fruta da árvore que eu proibi. Não fui eu. Foi a mulher que papá me deu. Me enganou. Me deu a maçã. E eu comi. Por isso que estou nu. Pai. Por isso que estou nu. Vocês cometeram o melhor erro da vossa vida. Não vos dou mais comida. Não vos dou. Vocês sofrerão. Na vossa vida. Serão arrastados. Sem rasque. Não vos dou mais fruta. Não vos dou mais comida, não vos dou mais nada. Não vos dou. Não vos dou mais fruta, não vos dou mais comida. Não vos dou mais nada, não vos dou. Nós é que estamos a sofrer. Isso tudo pro quê? E pra quê? Mas o quê? Isso tudo pro quê? Mas o quê? E pra quê? Hayaka! Machadinhos and the Beach. Nós aqui estamos a sofrer. Essa mulher aqui tem poder. Big Son. Yeah, olha.
Esse programa Show de Papos é vibe. Se é vibe, é por isso que estamos entrando na sua casa. Para trazer o melhor do entretenimento aqui no nosso distrito, na nossa província de Cabo Delgado. Por que não falar a nível nacional? Então é isso, Cabo Delgado, os nossos artistas dispensam qualquer apresentação, porque eles são todos um talento. Talento vivo, talento presente, talento que dispensa qualquer apresentação, são os nossos artistas aí da praça. Estamos a falar jovens que fazem música. E esses jovens que fazem música, nós sempre os convidamos no nosso programa Show de Papos para demonstrar aquilo que é o seu dote de música, para que as pessoas conheçam que, na verdade, Cabo Delgado tem talento, Cabo Delgado tem artistas que podem bater e superar qualquer artista a nível nacional e do mundo. É, sim, caro telespectador, voltamos mais uma vez com o nosso papo aqui com o jovem Eurico. Este que é o nosso convidado. Temos mais outro convidado que está lá do outro lado do estúdio. Ele está aí conosco. Estamos a falar de Diwas. É assim? Diwas é esse jovem também. Dispensa qualquer apresentação. Então, não sei o que é que eu faço. Inicio com conversa com o jovem aqui. Ou posso iniciar com o nosso convidado, o Diwas? O que é que nós iniciamos? O Diwas ou o nosso convidado? O Diwas. Então, caro telespectador, a realização já deu a informação que eu devo iniciar com Diwas. Esse é o jovem que estará aqui conosco. Ele vai fazer de tudo. Olha, realização, será que não tem outro microfone além deste para o jovem Diwas? Acho que temos um microfone ali, não? Temos? Façam tudo depressa, porque televisão é dinheiro. Tudo no ponto para que o nosso artista entre aqui para poder fazer a atuação. Tudo no ponto. Temos aí? Temos as condições todas as condições? Sim. Podemos? É só, com muita pressa, deixa isso, vamos, realização, música, entra com o microfone, queremos entrar, não precisamos, sim, certo, entrega o jovem para entrar com vibe, sim, esse é o nosso jovem, estamos a falar de, o jovem é Diwas. É, o caro telespectador que está conectado ao nosso canal, estamos neste momento para receber, para todo Moçambique, para todo mundo, receba com uma salva de palmas o nosso jovem Diwas, aqui no nosso programa Show de Papo. Este que é o programa das famílias moçambicanas que entram na sua casa sem bater a porta, é o nosso jovem Diwas, aqui no nosso Show de Papo. Ei, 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 ei. Diwas! Confesso os meus erros, sou culpado dessa briga. Não foi um educado pra todo cuidado. Eu, como teu marido, imploro pedindo perdão. Me tira do chão. Oh, não, não, não. Maraga que rola, malela. Aqui em pelo, te lo compela. Que na rotela. Sai aqui, oh, na. Me dá mais uma chance. Me dá mais uma chance. Me dá mais uma chance. Eu prometo, vou mudar. Vou mudar. Te magoei, te fiz sofrer. Foi sem querer. Me perdoa, amor. Minha vida não faz sentido sem ti. Não quero ficar longe de ti nesse planeta. Você me completa. Não basta, meu amor. Nossos filhos precisam muito de nós. Me dá mais uma chance. Me dá mais uma.
sai aqui. Oh, na, na, na. Meus caros telespectadores, não me leva a sério. Olha, eu não sei o que é que está acontecendo. O que é que está acontecendo mesmo, Xura? Meus caros telespectadores, o que é que está acontecendo mesmo, Cabo Delgado? Por que é que nós não podemos apostar nesses jovens? Ouvimos essa música bonita desses jovens. Olha, Deus, bate aqui. Olha. Hã? Ouvimos essa música bonita do nosso jovem convidado. Este jovem, como diz o Mano Lili Wendy de Nampula, esse jovem é de ouro, velho. Esse jovem é de ouro. Este jovem é de ouro. Ah, o que é que está a faltar? Vamos lá apostar nesses jovens. Vamos lá apostar esses jovens, esses talentos. Nós estamos a tentar vender o peixe desses jovens. Queremos ouvir ao qual telespectador que está conectado ao canal, a convidar num grande show, a convidar num grande casamento. Essa música é bonita para casamento. Essa música é bonita para evento de aniversário. Esta música é bonita para todos. Então, se é bonita para tudo, menos nada, Divas, está aí o nosso assento. Realização, aquele microfone acho que não está em condições para poder ser usado para comunicação, né? Ok. Então podem trocar, só posso levar. Olha, está aqui. Desculpa, caro telespectador, que nós... É assim? É? Então, eu posso sentar? Realização? Posso sentar? Ok. Ok. Yeah. Ok. Como está, jovem? Viewers? Eu estou muito bem, saudável. Uhum. Olha, eu não sei o que vou dizer, porque não esperava isso. Essa vibe toda, eu não esperava. É sério, eu não esperava. Cada telespectador não esperava. Esses dois jovens me surpreenderam. Divas. Sim. Fala lá um pouco. Em primeiro lugar, eu quero agradecer todos os telespectadores. Ok. E também quero agradecer pelo convite do canal. RTV. Sim, sim, Repórter TV de Xuxa. TV, programa Show de Papos. Isso, certo. Eu estou muito grato. Ok, nós também estamos agradecidos por ter deixado tudo lá em casa a fazer. Hoje é domingo. Hoje é segunda-feira, hoje é terça, hoje é qualquer dia. É para relaxar. Sim, mesmo. Sim. E estás aqui para podermos juntos conversar com o nosso telespectador. Sim. E também vendermos o nosso peixe de chuva na música, não é? É isso. Então nós estamos mesmo gratos. Divas, fala lá. Há quanto tempo estás de música? Em poucas palavras. Estás há quanto tempo? Se a memória não me falha, são 6 anos. Ou 5. Porque eu iniciei. Entrei no mundo musical em 2018. 18, ok. Sim. Ok, entraste em 2018 e até agora tens quantas músicas? Quase. Minhas músicas, que eu fiz sozinho, são 9 músicas. 9 músicas? Sozinho. Sozinho. E músicas dupla? Música com pessoas? Chama featuring? São muitas músicas. Muitas músicas. Sim. Ok. E entre essas todas as músicas, qual é a mais boa de todas? Tenho muitas músicas boas. Todas. Todas não diga músicas isso. São boas. Epa,
Eu amo isso. Todas as minhas, quase todos os trabalhos que eu fiz na parte musical. Ah. Todas amo, são boas. Até agora, eu amo aquelas músicas. Sim. Ok. E são músicas que sempre me dão força. Ah, para continuar são, a cantar. São músicas mesmo que me dão elogio na parte musical, positividade. Ok. É por isso eu digo que todas as músicas eu amei. Ok. Estás a amar cada vez mais. Muito, muito mais. Ok. Deus, sim. Como é que olha essa música de Shura? A música de Shura está saudável ou está podre? Está doente? É, falando nisso, deixar a parte pessoal. Ok. Mas, em geral, no distrito, a música não está saudável. Não está saudável. Muito. O que é que está a faltar? Aqui no distrito, quase aqui, a música não está saudável. Os jovens estão mesmo a ver bem. Ok. E estão dispostos para trabalhar na área musical. Ok. Só que há falta de entretenimento dos empresários locais. Ok. Para podermos promover. Para aí. Estás a falar que em Shure não temos empresários que possam ajudar os nossos artistas? Tem. Mas não querem apostar, não sei qual é o problema também. Eu vou ter que levantar. Olha lá, caso telespectador. Este jogo está a criar aqui, está a provocar uma ferida tão enorme. Eu não queria levantar. Acho que os meus colegas da realização podem dizer que está a levantar porque. Mas eu quero tirar o chapéu que ele disse. É verdade. Você, empresário, você. Acorda lá onde estás a dormir. Apoia os nossos artistas, pá. Esses artistas precisam de voar, não é isso? Esses artistas precisam de voar. Chegar lá onde estão os outros. Não é? Esses jovens de Shure precisam de voar daqui para Maputo, Angola, girar a volta dos Palopes, não é? É verdade. Portugal, Guiné-Bissau, mas aonde, mas aonde, mas aonde? É isso. Aonde? Queremos, é isso. E para isso acontecer, precisamos de empresários locais, não é? Sim. Ok. Uma mão. Que pode ajudar os artistas. Pode ajudar artistas a chegar além fronteira. Ok. De Shure. Fora dos empresários, o que, é que os artistas poderiam fazer para que a música de Shure seja ouvida a nível nacional? Para que a música de Gabo Delgado seja ouvida a nível do mundo. Shure tem talento. Tem talento. Tem muito talento. Ok. Isso aqui, não queremos levar a seriedade, porque nós gravamos áudio, deixamos dentro. Ok. Só nos nossos telefones. Ok. Não queremos promover em si mesmo, porque falo isso, não queremos filmar vídeo. Ok. E para não chegarmos além de fronteiras, temos que trabalhar seriamente, gravar áudio, filmar vídeo. E lançar nas redes sociais. Ok. E chegar na Repórter de TV estrear. Chegar na Repórter aqui estrear. Ok. É para tudo vai ser limpo. Ok. Sim. Ok. Falando só de estrear aqui na Repórter de TV, caríssimos telespectadores, vamos acompanhar uns dois ou três vídeos. E voltamos já para poder prosseguir com a nossa conversa aqui no nosso canal. Nakota Bossi Josie Ayo Aura Ayo Ayo Aura Tinalia niyo Kineta kila hula taka toko miyona toto Makamboyo Mubiho kiva usho Otimelia wako Una kitebelo Lady, Madonna Sonia, não se pica com lâmina. A gente pode anhaka, anera wira que na tepa. Wa malakuni wakanti na nao wakim kumia. Akala samula o kisamula. Iroho wako na marula. Yote pela uwe hakun kipwela. Manera, when you me have we kera Utivelia ni nyu Kineto kila hula taka toko miyona toto Makamboyo, popiho kiva usho Utivelia wako, una kitepelo Akina ote laka we, mikina witivala we Kanone ayuvarula na muno atuni Tumamini saya ni ngurya kaikaiwani Yonde pela uwe hakunki pwela Na wa manera uwe ni mihawigera
Marcos Martins. Manuel Macangari, let's beat aquele abraço. Monevo, Anakuta. Haya vano. Yeah, Mr. Mama Gangari. Alguns vídeos já vocês já puderam acompanhar. Estamos aqui de volta aqui nos estúdios para podermos terminar a nossa conversa. Esta é a última parte do nosso programa. É, nós sabemos que quando chega a última parte ninguém gosta, mas é para temos que sair. A regra do jogo é essa: quem entra, sai. Quem entra, sai. É? Quem entra, sai. Então, se nós entramos,
temos que sair. Nós temos aqui dois jovens, esses jovens espetaculares. Vamos mesmo dar espaço de conversa. Vamos voltar mesmo para conversar com o nosso jovem. Sim, estamos sim. a falar do Eurico Martins. Este jovem. Eurico Martinho. Eurico Martinho, sim, sim. Eurico Martinho, este que é o jovem da Praça de Xure. Sim. Este que começou a cantar em 2020. Tem quase 13 músicas no mercado. Não é isso? É isso. Sim, sim. Tem 13 músicas no mercado e também dispensa qualquer apresentação. Se ele dispensa qualquer apresentação, acreditamos que você que está aí conectado ao nosso canal estás a gostar da vibe dos nossos artistas da praça. Estamos a falar de Eurico e também do Dias, este que é o segundo convidado do programa de hoje. Sim, Eurico, estamos mesmo prestes a dar um tchau contigo. Sim, sim. Porque estamos quase no final do programa. Sim. Então queríamos pedir a você que deixasse contactos para shows. Se meu contacto da Movetel para shows é 86 211-0606. Ok. E para Vodacom 85-25-435. Eurico, sim. Este é o teu espaço todo para si, para poder nos trazer a música bonita O Siquiri. Aqui na Deporte TV, show de papos. Go! Cadence on the beat. Kosoma te kwa kirina Watela maraka kampicho thama Boto mwire nakoso Nakoso kaloka loka Tahiki kinupakia Wala kinura pia mama Chanta na kuye kimorele karari Nimi kinipelo kalanto kujindalo kwa kayo mama Nimi kinipela kalanto kujingala kwa kayo mama Sikini yola nyuri naka Ikuna kivukua Sikini yola nyuri naka Mkifanyo tungu Sikini yola nyuri naka Ikuna kimalela Sikini yola nyuri naka Ikimura mentori Kujingala kwa kayo mama Sikini yola nyuri naka Ikuna kivukua Sikini yola nyuri naka Mkifanyo tungu Sikini yola nyuri naka Ikuna kimalela Sikini yola nyuri naka Imura metori Carinho, Natura Music, with the best music, chama perca desse uma produção. Muito obrigado. Obrigado, nós. Foi um prazer ter estado conosco. Acreditamos que cada telespectador gostou. Se gostou, prometemos voltar daqui a duas semanas com este jovem bonito, este jovem maravilhoso, este jovem que dispensa qualquer apresentação. Realização, peço uma foto aqui com Eurico Martins, uma coisa bonita assim.
Uma foto só, uma foto de família. Olha, desculpa, estamos a quebrar o protocolo, mas desculpa lá, queremos tirar uma foto aqui. Toda vez suega, né? Como é que é? Hã? Embaixo tudo está halal. Yeah. Manda vir, tá tudo halal, né? Tá tudo halal, né? Ok, tchau. Então, foi um prazer. A nossa ideia mesmo deste nosso canal é tornar um canal de referência a nível de Cabo Delgado. É tornar um canal que todo mundo vai poder dizer: uau, jovens estão a trabalhar. Aqui é o Jordino Lauia. Mãos jovens esplêndidos estão aqui a trabalhar. Estou a falar do Anifo Bernardo. Estou a falar do Taipo Sufo. Estou a esquecer o nome daquele outro nosso jovem lá que está na mesa de sonorização, voz. Estou a falar do Eduardo. São jovens que estão a trabalhar. E também tenho mais outros jovens que fazem outros programas. Estou a falar do Lino de Manassa. São jovens que trabalham. Estou a falar também do Menino Américo. Então, são esses jovens. Somos aqui uma tripla, uma quadripla, uma centripla, não sei catripla. Então, essa equipa toda está a fazer o programa Show de Papo. E mais outros programas. É? Só para lembrar que nós temos os programas Minha Opinião, temos Grande Entrevista, temos daqui a nada vamos trazer uma nova roupagem daquilo que concerne ao programa Desvendar. Temos aqui um novo programa, estamos a falar também do programa Entre Nós e mais outros programas. Esses programas fazem parte do Repórter TV. E caro telespectador, prepare-se, porque daqui a nada vamos trazer algumas mudanças no nosso canal. E vocês não fiquem de surpresa, vamos trazer algumas mudanças positivas no nosso canal. Sim, Divas. Sim. Estamos a vender o peixe, não é? É isso. Se vendemos o peixe, o que é que acontece? O peixe é comprado, né? Se a gente vende peixe, compra-se. É isso, não é? É isso, sim. Então, a nossa ideia mesmo é de você, caro telespectador, comprar as músicas do nosso jovem Divas. Essa aqui é o do Natura. Lebo. Natura Lebo, da Natura Lebo. Essa Lebo de Shure, né? Sim. Como é? É daqui em Shure. A Natura Lebo, estão quantos artistas? E lá são vários. São vários. E acho que os outros agora ainda não se pronunciaram que saíram ou não saíram. Ok. Mas são vários. Mas do momento, os mais focados. São quantos? São três. São três. É o Divas. É o Divas. E o nosso presidente do Lepolo, que é Dr. Nelson. O Dr. Nelson, ok. E Kwanza. Sim. Esse Kwanza, como é que é? Nós queremos alguns artistas aqui da Natura Lepolo. Esse programa... Kwanza é o rei de tradicional. Ah, ok. Ok. Esse programa foi feito simplesmente para promover os artistas. Sim. Não é outra coisa. É só promover os nossos artistas. Aqueles fazedores das artes e cultura, é só o espaço preferido. Então, não fica aí tipo, estás aqui conosco. Sim, Divas. Estamos mesmo na reta final do nosso programa. Nós acreditamos que essa entrevista deveria ser todo dia a batermos aqui um papo, porque música não acaba, hein? Falaste que música em Shure, Cabo Delgado, não está boa, saudável. Precisa de termos aqui alguns empresários que possam ajudar para catapultar aquilo que é a música, não é? É assim, para nossa música levantar. Levantar. Nós queremos um Divas no palco, por exemplo, no MMA dos Estados Unidos. Queremos ver. Meu sonho. É isso. O Divas a encher o estádio todo ele. Estamos a falar do Estádio da Luz, em Portugal. Todo ele repleto de gente. Cerca de 80 mil telespectadores assistiram o Divas. Não é isso? É isso. Queremos ver o Divas no Estádio Nacional dos Impetos, com cerca de 45 mil telespectadores acompanhar o show do nosso Divas. Jovem de Shure, não é? Como eu dizia, como diz o Lili, depois dessa frase. Jovem de ouro. Jovem de ouro. Esse é o jovem do momento, né? Todo mundo para de... É o jovem do momento. Jovem do momento, ok. Yeah. Então nós também podemos produzir o nosso jovem do momento a partir de Shure. Aqui temos. Só que falta sobressair. Ok, sobressair, sim. Não cheguei a contar, seremos aqui. Eles estão lá em casa a preparar. É para a próxima semana podermos gravar dois vídeos. Okay. Duplo. Okay. Há muitos trabalhos lá na Natura Lepo que está a ficar feito para poder terminar dentro do próximo mês. Ok. Então você tem há vídeos? Muita coisa. Tem vídeo? Sim, tenho vídeo. Essas músicas aqui, a primeira música tem vídeo ou não?
A primeira música ainda não tem vídeo. Ok. Está sendo já, mas a letra do vídeo já foi escrita. Ok. Só falta chegar o dia. Ok, para ir mais. E essa música que vais cantar na última parte? E a segunda. Não, ainda não tem vídeo. Também já está. O projeto já está escrito. Okay. Só falta chegar o dia. Filmar por causa do vídeo Meca. Tá com a gente. Ok, super lotado. Sim. Ok. Então queríamos saber se você também tem redes sociais onde o caro telespectador que está conectado pode visitar e ter acesso aos seus trabalhos. Sim, tenho. Se vocês querem adquirir minhas músicas, pode entrar no Facebook, YouTube, Instagram. Contactos para shows: 87 420 73 87, 84 29 91 95 3. Acreditamos nós temos chegado até onde você queria que a gente chegasse. Se não chegamos, prometemos voltar na próxima semana com mais um programa e vamos tentar chegar até lá onde você quer que a gente chegue. E se na próxima semana não chegamos até onde você quer que a gente chegue, viramos mais com outro programa, com mais novidades para chegar onde a gente quer que tu chegue, com o nosso programa. Então, é assim, o show de papo é assim, é trazer músicos da praça. Se você queres que convidemos... Você é um artista, estás aqui na Vila de Chura, estás em Montepuez, estás em Pemba, estás em Niassa, estás aonde, mas queres chegar em Chura e queres passar no nosso programa Show de Papo. Temos os nossos contactos, vamos deixar aí no rotapé do nosso canal, para você poder copiar e ligar para nós, para a gente marcar a data da entrevista, da conversa que vamos fazer consigo. E nós estamos abertos para todos os artistas a nível nacional, músicos da nossa província, músicos do nosso país, todos estão bem-vindos aqui no nosso canal, o Repórter TV, porque acreditamos em vocês. Nós aqui não somos cheio de papo, show de papo é papo, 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 papo. Até lá. Então é assim, estamos mesmo a chegar na reta final. Vou poder, posso levantar para despedir, para deixar aqui o Divas. Alguma coisa, Divas, quer deixar para o telespectador? Beijinhos, abraços, amigos de lá em casa? Não. Já beijou muito. Então, dizendo assim, caro telespectador, estamos a chegar ao fim de mais um programa Show de Papo. Este programa que traz conversas, que traz vida, percurso dos nossos artistas, estreia de músicas, papo, papo, papo até o último minuto. Então, se é o último minuto, nós estamos aqui a vir com uma inspiração, com uma força de vontade. Nós somos muito persistentes. Se a cada vídeo que a gente partilha, você diz alguma coisa, é isso que nós queremos. Queremos mandar um hallaback ao nosso Cota Carvalho Maia, este que sempre tem tido Jordino Força. Esse é o nosso Cota mesmo de referência. Esta é Cota que dá-nos força e vontade de transformar este canal em uma televisão mesmo real. Acreditamos somos reais, mas já quem diz que esses jovens não são reais. Nós somos reais. Estamos aqui para poder trazer aquilo que vocês querem que a gente traga. A partir de Chura, nós somos a voz de quem não tem voz a partir de Chura. Então, o Cota Maia vai o nosso forte abraço. Também queremos convidar a todos aqueles empresários do nosso distrito que querem se destacar ao nosso canal. Venha, nós temos um espaço reservado para si, e caro empresário, vamos dar publicidade à sua marca. Que tal aqui estar aqui cheio de marcas, aqui cheio de coisas para vender, para o telespectador ver que afinal de contas em Chura é possível encontrar uma pasta, é possível encontrar um telemóvel, é possível encontrar tal coisa. Então aqui nós podemos vender os seus produtos através da Repórter TV. Hoje em dia o que fala mais é a imagem. Essa coisa de dizer que eu sou conhecido, tá tudo bem, mano, você está se enganando. Então aproveita essa oportunidade, nós somos a Repórter TV. Venha com muita força. Também dizer assim, se você quer estar conosco aqui como um dos nossos colaboradores, o espaço está aberto. Podes vir aqui, vamos te receber com duas mãos para poder fazer parte da nossa equipa de produção, para poder fazer parte da nossa equipa de montagem de vídeos, fazer parte da nossa equipa de apresentação de programas.
você tem um sonho, mas quer realizar, vem aqui na Repórter TV, através de vários programas, vamos convidar vocês. São essas coisas que eu queria deixar mesmo para você, e também deixar um forte abraço a essa equipe magnífica que está aqui, que trabalha comigo. Dizer que eu não estou aqui sozinho, apesar que estou aqui nas câmeras a falar para vocês, eu não estou sozinho. Tenho uma equipe lá atrás que trabalha para que isto aconteça, luzes, não sei o quê. Então, vai um forte abraço e um agradecimento a vocês que sempre têm estado conosco para poder trazer coisas bonitas. Então, o nosso muito Canimambo a todos vocês. Prometemos voltar na próxima semana com mais um programa Show de Papos, um programa top com convidados top aqui no nosso canal. Então, para deixar o nosso jovem Divas, ele vai mexer convosco e nós, enquanto estamos a bazar, e dissemos tchau, tchau. Até a próxima. Um beijinho. Tchau. Teu marido que faz te feliz, não despreza não. Tua esposa que faz te feliz, a tua mãe cola, campeja romarana. A tua mãe cola, campeja romarana. Camu em tuela, uira anho vão não impitelia. Camu em tuela, uira anho não impitelia. Ela longia gakushiaga ororeria. Ela longia gakushiaga oro no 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 no. Ironaro a onvenga en sua mahoyo hinaroa. Onupi horo a gakushiana kinanchuero vahamore. Fala pra ela que não vá. Pede perdão. Amanhã vai se arrepender. É quando já tem alguém. Ironaro a onvenga en sua mahoyo hinaroa. Onupi horo a gakushiana kinanchuero vahamore. Fala pra ela que não vá. Pede perdão. Amanhã vai se arrepender. É quando já tem alguém. Dela. Segura bem. Estão na fila à espera dele. Cuida bem. Por favor, diga não vá. Por favor, diga não chá. Camu em joelha, uera, fono impitelia. Camu em joelha, uera, anho no impitelia. Ela é lomuinha que cuxiaca, horroreria. Ela é lomuinha que cuxiaca, horror, no, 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 no.